A concentração seria no campus da UFES em Goiabeiras, mas diferente das 4 mil pessoas que confirmaram presença pela internet, somente 15 apareceram. Por isso, a manifestação marcada para amanhã de hoje não aconteceu. Além disso, os sindicatos também não aderiram à paralisação geral, que havia sido proposta pelos organizadores dos manifestos. Algumas pessoas ficaram decepcionadas. Tô. Tô porque era para continuar e parar, né? Não era para ter funcionado aí, mas tá para acontecer a qualquer momento. Né? Isso aí é um segredo que o povo sabe. O povo fica assim, tranquilo, mas de repente aí pode surgir um outro protesto aí. E outras satisfeitas. Eu sou a favor do protesto, porque a saúde ainda é meio precária nessa situação. Mas atrapalha, poxa, a gente sai de casa, a gente não tem hora para chegar no serviço, a gente tem hora para voltar para casa. É complicado. Por causa do protesto que estava marcado, a semana começou com uma rotina que não agradou muita gente. Por medida de segurança, escolas públicas e particulares decidiram manter os portões fechados e as aulas foram suspensas. Outras áreas também ficaram prejudicadas. Inclusive, eu fui prejudicada hoje, né? Tinha entrevista marcada. Não aconteceu por conta desse protesto que estava marcado, né? Eu tô achando uma desorganização. Perder aula, né? Perder um dia de estudo é complicado. Eu acho isso um absurdo, entendeu? Porque eu acho que tem que ter uma organização toda estudada, uma estrutura toda organizada para acontecer isso. E para hoje à tarde está marcado mais um protesto. Este, caso aconteça, deve ser a partir de 6 horas da tarde. Os manifestantes sairão da UFES, em seguida passarão pela Reta da Penha e, por fim, chegarão até o prédio da Assembleia Legislativa. Tem gente torcendo para que este manifesto aconteça. Muitos acham que os protestos devem continuar. Se não há quem vá falar por nós, então a manifestação ela é necessária para chegar até os líderes, até os políticos, para ver que realmente nós precisamos de mudança. Né? Então acho que a única forma é através de um protesto. Tem que acontecer sim, porque é um direito de todos protestar, mas o que está manchando um pouco os protestos são as badernas. Os protestos em si estão tendo muita vantagem para a gente, porque já diminuiu algumas coisas. Aqui não precisou diminuir o preço de passagem. Mas espero que o nosso governo diminua em questão dos alimentos também. E é ruim porque muitas pessoas, muitos vândalos, se aproveitam disso para poder destruir nossa cidade.